dado a largada. É, eu não tô acreditando que eu tô aqui, gente. Lucas Lima, Chico Abelha. É. O grande encontro. Mais um filho meu, gente. Padrinho aqui, ó. Ó, o filho, ó, nem parece, né? Porque ele é de verdade, ó. Eu sou, claro. Ele é de verdade. Dói, gente. Faz cócega. Aí, ó, Jacozinho queria estar no meu lugar. Ô, Jacozinho, um abraço pra você, cara. Meu pai queria estar no meu lugar. Ô, seu João, um abraço, João. Seu Vardinho. Ô, seu Vardinho, obrigado pela rapadura, seu Vardinho. Ele comeu no meio do caminho, mas trouxe um pedacinho pra mim também. Eu tô aqui na casa do mestre, Chico Abelha, o meu professor. O mestre professor. É lá em cima, rapaz. Eu sou aprendiz. Meu mestre aqui na Cê terra, você tava subindo então. Muito minha posição, hein, cara? Chico. Um prazer receber você aqui. Ontem. É, chegou hoje ontem à noite. Ficou, de ontem pra hoje, ficou só batendo papo, né? Graças a Deus, a gente tem conversa pra mais de metro, né, rapaz? Muito gostoso. O lugar que você mora aqui é um lugar fantástico. Uma vista muito linda. Depois você mostra aí, não fica, senão o povo reclama, né? É, e você a companhia sua. Você no caminho de Franca pra cá... Parecia que eu via os trechinhos dos vídeos que eu assistia seu, passando aí os nomes dos lugares e tal. Sei que eu tô feliz. Já almoçamos aí hoje, tomamos um café. Ele que fez a comida, gente. Ele não deixou cozinhar. Ele me expulsou com esse tamanhinho dele, que tem assim, ó. Me expulsou da cozinha. E eu que gosto de cozinhar, hein? Tá na hora de aguar agora, né? Tá na hora de aguar. Nós vamos aguar as plantas, porque tá muito quente. Tá fazendo... O clima tá meio doido, nós vamos ter que regar as plantas. Tem gente que acha que não deve regar a planta na hora que está muito sol. Mas eu acho assim, quando eu estou com muita sede, eu quero beber água. Eu não vou esperar passar a sede, né? O nosso almoço estava regrado em folhas daqui da horta. Tava. Repolho colhido aqui? Repolho. Pepino. Pepino daqui. Tinha almeirão roxo. Vamos mostrar isso aí? Vamos lá. Pô, então, regar ficou para depois. É, daqui a pouco a gente rega. Vamos mostrar aqui, ó. Almeirão. Gente, esse almeirão aqui, ó. Tá aparecendo bonitinho aí, não? Tá legal? Tem essas veinhas roxas. Esse almeirão é maravilhoso, porque ele praticamente nasce sozinho. Uhum. Ele é dá... o passarinho que traz. Na verdade, eu não sei quem trouxe, acho que foi Deus, né, primeiro. Deus que mandou. Depois ele dá flor, e a flor espalha com vento. E aí a gente, na hora que a gente remexe a terra no ano seguinte, ele aparece. Então a gente só tem que cuidar um pouquinho dele, botar uma terrinha mais gostosa, mais fértil, né? E assim, isso aqui é amargo, ele é bom para tudo que é da barriga, todos os males da barriga ele faz bem. Você comeu hoje? Você gostou? Gostei. Come aí para você ver. Peraí. Vai lá. Não parece remédio? Parece que está comendo remédio. Mas você não reclamou na hora do almoço, eu não sei. Tava no meio do limãozinho. Se você é educado, né? Falta um pouquinho de limão aqui, um salzinho. Limão e sal, né? Mas olha, esse aí, gente, ele come de tudo, viu? Ó, mas CMR, pô. Ó, vamos mostrar o tamanho dele? O tamanho dele tem que preencher tudo esse espaço interno que ele tem. Ele não diz não pra nada. Então, nós comemos isso. Ah, o pepino aqui, ó. Vem cá. Cuidado pra não pisar no meu pé de pepino. Olha aqui, gente. Tem pepino aqui para mais de metro, ó. Você já tá quase na hora de guardar para semente. É, aí ele entende. Então, mas é que tem tanto que a gente não dá conta de comer, né? Uhum. E assim, eu podia, lógico, dar para os vizinhos, mas a gente acaba esquecendo de fazer. Eu vou deixar aqui porque a natureza se encarrega. Ah, entendi. Vai vir um bichinho, levar pra casa? Vai comer, né? Você pode guardar, leva um pepino de Chico Abelha. Levar seus pepinos. Para guardar de semente. Para me resolver lá em casa. Por favor, né? Não, é aqui, ó. Eu tô brincando, mas é verdade. Mas ele tem que amarelar, não tem? Pra tirar a semente? Ou desse jeito aí já eu dá? Eu acho que... acho que ainda tem que pegar mais um pouquinho. Madurar mais um pouco. Mais um pouquinho. Aí você leva e seca a semente e planta. Porque, não sei se a turma sabe, do canal do... O seu canal a gente tem que falar, né? Não vai aparecer no meu ou no seu esse vídeo? Ou nos dois? Ah, meu canal é Lucas Pereira Lima. Lucas Pereira Lima. O seu é o Chico Ele planta Abelha. Também. Então ele gosta de plantar. Então eu vou te dar uma semente depois. Uhum. Tá bom? Oi, tem muito pepino aqui, ó. Tem, ele tá... Ah, esse aqui ainda tá bom, ó. Esse é o caipira? Esse é o pepino caipira, ó. Esse aqui tá bom de comer. Esse aqui... novinho. Isso pra você comer assim, cara. Vamos comer ao vivo? Até doce. Quer comer? É, mas eu já almocei, Chico. Mas isso aí não pesa nada, Lucas. Não, esse é gostoso mesmo. Esse é outra coisa, né? Amargo eu evito. Uhum. Mas não porque faz mal. É porque eu ruim, gosto de gosto que não seja amargo, né? Ele gosta de doce, dá pra ver, né, gente? Por isso que ele veio na casa do Chico Abelha. O que mais? O que mais do que tinha aqui?
Ah, do almoço? Do almoço, acho que era... Ah, eu botei hortelã. A erva doce também? Botei erva doce também. Gente, que, vocês que não sabem, esse tipo de hortelã, ele dá uma salada muito gostosa. Ele dá um sabor muito especial. Nos dias de calor, isso aqui é refrescante. A saladinha com folha de hortelã, parece que... Revigora. É, fica mais fresco, refresca, né? Refresca. E é isso mesmo, né? Hortelã é isso mesmo. E a gente botou um pouquinho de erva doce também. Eu botei... Esse é o funcho ou não? Cara, eu tenho uma dificuldade com esses nomes dessas plantas. Não sei se é erva doce, se é funcho. É, tem esses nomes, né? Tem mais um outro que eu não me lembro. Mas eu confundo, eu não sei qual que é isso aqui. Eu acho que é erva doce. É, eu lembro de comer. Pode comer ela no... De come, novo? Come também. Eu não vou comer tudo aqui. Não, não adianta falar. Você tem que experimentar, cara. Não é gostoso? Não parece uma bala de anis? É anis. Diferente. Anis, funcho e erva doce. Comer ela pura assim... Não é gostoso? Tem um gosto de... Ih, ele não gostou. Não gostei. De Halls, né? É que ele é criança ainda, gente. O paladar dele não se formou ainda, não amadureceu, entendeu? E aquele ali que a gente não pode chamar de mato? É a margaridinha? Margaridão. Como é que você chama? Margaridão. Isso chama-se margaridão amarelo. Margaridão. Ele não tá com flor agora, mas olha... Ele nunca é uma... Nunca acaba isso aí, né? Não. Aliás, se você quiser acabar é um problema, porque lá embaixo tem uma raizona. Ele forma uma parede aqui, porque é cerca viva. Uma privacidade. E assim, quando eu preciso de matéria orgânica, eu pego isso aqui, pico com facão e faço um monte de composto, que nem eu estou fazendo ali no canto, entendeu? É, e ele é bonito, chega no mês de março, abril e maio, ele fica amarelinho, cheio de flores lindas, assim. Se a gente tiver a oportunidade, eu te passo as imagens para você ver. Ele é muito lindo. E atrai as maritacas também. As maritacas são... Ela come a florzinha dele ali, ó. Ela vai na semente. Mas é igual o girassol? É igual o girassolzinho. Elas comem aquela semente. Eu não sei se isso é parente do girassol, eu acho que não. Deve ser. Pode ser que seja, é. Mas as maritacas comem a semente. E os... É, como chama aqueles canarinhos? É, canário da terra? Aquele amarelinho. Aquele amarelo e cinza, é. O amarelo é o macho, né? E o cinza é a fêmea. É isso aí, gente. Então... As plantas, a gente ia regar, né? Vamos lá. Será que vamos? Isso aqui, graças a Deus, a gente tem muita água aqui. Esse de lugar... De onde que vem a água? Vem de lá daquela... Tá vendo aquelas árvores ali, ó? Uhum. Vem daquela grota ali. Tem muita água. Graças a Deus, a mantiqueira, né? Ela tem bastante água. Pode vir aqui. Aqui é as Isso samambaias. Aqui... É, aqui é o atrás da casa, que era um barranco chanfrado. Quando eu peguei essa casa, quem acompanha a gente desde o começo, isso era assim, ó. Era um chão batido. Não tinha nem... uma planta. Uhum. E aqui também não tinha nada. Então o que que eu faço? Eu vou deixando as plantas tomarem conta, né? Aqui eu jogo um pouco do meu lixo, ó. Isso aqui é inhame. Uhum. Isso aqui é physalis. É physalis? É a physalis, aquela frutinha que dá dentro de uma embalagem. E assim, ó, caninha do brejo. A gente vai deixando as plantas Mas tomarem. Mas você estimulou, foi colocando. É, isso aqui eu coloquei. Isso aqui eu coloquei. Isso foi o passarinho que trouxe. E a gente vai deixando, né? Ó, isso aqui é aquela... Alguém chama de melissa isso aqui. É um tipo de uma erva cidreira. Um chazinho. É, isso aqui é só se enfiar um galinho que nasce, né? Então, como aqui atrás da casa é um espaço que eu, vamos dizer, não estava usando, eu uso essa faixa para plantar essas plantinhas aí. E aí, isso aqui, ó, eu acho bonito, ó. Tem gente que vai verde, achar, né? Ai, que bagunça, que coisa feia. Mas isso é a natureza se recompondo, se regenerando, gente. E ela vai ajudar para não desbarrancar também. Exatamente. Né? E você não vê a feiura da terra machucada. Porque toda vez que a gente passa um trator na terra, a gente está machucando ela, né? E isso aqui está... Exposta, né? De volta, ela está... A natureza, ela é sábia. Ela sabe exatamente o que ela tem que fazer para se reequilibrar quando a gente faz uma interferência. Vamos lá? Vamos. Ó, isso aqui é feijão guandu, gente. É vendo? Feijão guandu. Não tá na época dele não, né? Não, agora não é a época dele não, mas agora vai dar flor e depois a gente come ou ela verde como se fosse ervilha, ou a gente espera secar e come como feijão. Aqui eu plantei um pé de chuchu. O chuchu ainda vai tá no começo. Vai subir no feijão. Vai subir no feijão, é. Ah, tem um barulho de cachoeira aqui. Barulho de cachoeira? Não é cachoeira, ó. É uma cachoeira artificial. É, um barulhinho, ó. Aí, ó, a água. Tava ligada. Não, acabei de ligar ali agora.
Isso aqui é um pé de limão que nasceu sozinho aqui. Quando eu for embora, né, alguém vai se beneficiar disso. Eu não vou aproveitar disso, porque isso aqui ainda demora mais 1 ou 2 anos para dar, né? Eu imagino que daqui 1 ou 2 anos eu já esteja em outro país, ou outro lugar. Isso é um pé de abacate, tá vendo, gente? Esse tá muito perto. Só que eu acho que esse eu vou ter que cortar, porque o dono da casa vai achar ruim se eu deixar um pé de abacate para ele cortar aí. E tem um chuchu aqui também. Nessa altura, se você cortar ele, ele ainda não quebra telhado nenhum, telho nenhum. Pois é, exatamente. É. Isso aqui é o tal do picão da praia, que eu, na verdade, fiquei sabendo recentemente pelo canal do Daniel Forjais, autor da própria saúde, que isso aqui tem propriedades medicinais. E ele é ótimo. E ele é ótimo para fazer uma forração de... Não vai focar. Tá vendo? É o foco, né? Focou. Você tá filmando no cinema? Tô. Que inveja sua, viu? Ô, esse menino aí me ensinou um monte de coisa. Ele é um ótimo técnico e ele tá se dando bem no YouTube. Mas eu também aprendi com você hoje, né? Aprendeu, é. É verdade. A gente troca. Isso é muito legal. E ele veio me visitar aqui, acho que por motivos, né, de afetivos, né? Que a gente tinha uma relação, sim, lá de trás. Mas a gente praticamente só falou de coisas técnicas, né? Não é. Não, a gente falou de família também, falou, é verdade. É. Mas a gente aprende um com o outro. Uhum. Mas a gente não aprende só as coisas técnicas, a gente aprende pelo jeito da postura da pessoa, sabe? É, o jeito que a pessoa é, pô, só o seu gesto de vir na minha casa aqui é muito carinhoso, né? A gente sente assim, e é muito gostoso, Lucas. Assim, eu que te agradeço por ter aberto as portas. A sua presença aqui. Obrigado. Eu fiquei inveja do Simon, do Fogão de Minas. Por isso veio que aqui tantas vezes e eu não vi nenhuma. Mas aquilo é uma cara de pau. É, você precisa, né, ter inveja dele, aquilo vai em qualquer lugar. Gente, vocês não entram no canal do Simon. Fogão de Minas. Fogão de Minas, apagado. Porque ele filma tanto que ele não dá nem tempo de acender o fogão. É. Viu, Simon? Vamos lá. Eu via ele vindo aqui, eu falava assim, já é a segunda, terceira vez que ele vai. Acho que ele veio 3 vezes aqui, é. Ah, mas que legal. Eu tava querendo vir cá, ué, já faz tempo, prometendo, nunca dava certo. Aí ele tá andando de costa, falou que não andava lá, mas... tá andando. Não é... Cuidado que tem uma torneira ali, viu, filho? Cuidado com a torneira ali. Bom, agora você pode ir ficando aí, olha, que eu tô regando essas plantas. Bom, pra quem não conhece a história que eu tenho com o Chico Abelha... Você vai contar agora? Eu vou contar um pedacinho, né? Mas não é assim que a gente combinou? Como é que era? Mentira, a gente não combinamos nada. Aí é o seguinte, eu sempre assisti seus vídeos, né? Uhum. E com o tempo eu queria que você fosse entrevistar mesmo. Não, o seu pai que falou pra você assistir, falou assim, olha, tem um canal legal, seu João, você pode fazer igual ele também. Por que que você não vai fazer? O seu João deu força pra você no começo. É isso aí. É. E aí... Eu falei pro Chico ir lá visitar minha avó e filmar ela, né, Chico? E o que, que foi a sua resposta? A minha resposta foi, é muito longe, filho. Como eu vou viajar 6 horas para ir na sua casa, você pega um celular e faz as perguntas que eu faria. Se você assiste meus vídeos, você sabe as perguntas que eu faço, né? Aí você, não sei se você titubeou ainda, mas eu acho que você pensou, puxa vida, amanhã pode ser que ela não esteja aqui, então é melhor eu fazer de uma vez, né? É. O Chico tá enrolando muito. E aí gravei o vídeo com ela... Com umas perguntas que você me ajudou também. Eu mandei uma lista de perguntas, né? É. E aí, em seguida, o vídeo parece que você gostou, o pessoal gostou, né? É, você ainda não estava acreditando em si mesmo, né? Eu falo pro pessoal, falo, ó, às vezes tem muita gente que tenta puxar a pessoa em vez de ajudar. E na época o que você fez para mim foi me incentivar, né? Você falou, não, você leva jeito, vai que você consegue. Eu tava... Uma fase muito difícil de emprego e tal. Pois é, e você teve a coragem de começar e hoje você praticamente largou o que você fazia para se dedicar ao YouTube, né? Para me dedicar ao YouTube. Siga um exemplo. E hoje já faz Lucas. O quê? Uns 2, 3 anos, Chico? Mais ou menos, né? É, uns 2, 3 anos, né? Dois, três anos. E assim, eu acho que... O que a gente precisa... As pessoas me perguntam sempre, né? Ah, eu quero ser YouTuber. O que que é... O que, que você me sugere? Eu falo assim, a primeira coisa que eu falo, por que que você está querendo fazer vídeo no YouTube? Né? Essa é uma pergunta que você tem que fazer para si mesmo. Você está querendo fazer para ganhar dinheiro? Você está querendo fazer para ficar famoso? Para mostrar para seus amigos? Ou aquilo é tão importante para você que você vai fazer de qualquer jeito, mesmo se alguém falar que não é legal? Né? E eu percebi em você, Lucas, que você tinha um interesse. Né? Se você quis registrar a sua avó,
aquilo para você tinha um valor, né? E, sim. E depois você foi falando que você tinha uma origem rural também, que você já tinha vivido a sua infância na roça. Então, para você fazia sentido, né, fazer um trabalho parecido com o meu. E assim, o que, que eu fiz para o Lucas foi lembrar ele que ele também era capaz de fazer aquilo que ele admirava em mim. O que, que você admira em mim é porque você tem dentro de você também. Então, o seu canal só está sendo um sucesso hoje, está com 220 mil, né, inscritos. Sim. Porque você está fazendo uma coisa que é muito importante para você. É, e outra coisa, é fazer o que gosta, né? Fazer o que gosta. Sim, coisa, essa era a próxima faz... coisa. Tem que fazer porque fazer gosta. Fazer o que você faz, o que você gosta de fazer. Num... O trabalho e o lazer vira a mesma coisa. Porque muita gente... Vamos para lá um pouco. Muita gente vai para a roça para poder... Vai cair. Passar o fim de semana, né, Chico? Pois é, então a cerveja, fazer churrasco e botar aquele som alto maravilhoso. E aí ele trabalha na cidade o dia inteiro, a semana inteira, fim de semana ele vai lá para poder descansar. Às vezes uns vão para descansar, né? E nós vamos estar trabalhar. E a gente está indo descansar e trabalhar ao mesmo tempo, né? Que porque cada mim... dia você tá só de você tá fugindo dos grandes centros, né? Já da é cidade. Já é bom, né? Pra e mim... esse se tornou a minha profissão, né? Que legal, cara. Eu fico super feliz, cara. Eu fico até emocionado, né? Quando eu vejo esses filhos que eu considero vocês dando certo, né? Porque é como se eu estivesse fazendo, né? Através de vocês. Porque é uma coisa que eu acho que é muito importante, a gente registrar as nossas tradições. Se já tivesse, né? Coisa de muito tempo atrás, assim, né? Mas tem, cara. A gente que não sabe. Não sabe procurar. Antigamente escrevia esse livro. Os gravuristas Sim. faziam gravuras com lápis, com Sim. canetinha, com aqueles nanquim, né? E coisa... Mas eu digo assim, um dos motivos que foi eu ter perdido meu avô, e se eu tivesse um vídeo dele, assim como muita gente deve bater deve pensar essa tecla a mesma aí, coisa, né? Então vocês que têm aí uma pessoa importante na sua família, um vizinho, um benzedor, alguém que faz um artesanato, um compositor da cultura popular, vai lá e grava no celular e coloca na sua rede. É. Vai para o mundo, né? Não esconda as coisas que são lindas. É isso que eu falo para as pessoas assim, ah, eles estão fazendo o mesmo trabalho que você, porque ele está copiando. Eu falo, não, gente, ele está dando valor para as mesmas coisas que eu dou valor e ele está multiplicando aquilo que eu acho bom. Se a gente acha bom, que vá para o mundo. A gente não quer um mundo melhor? Então, que essas coisas vão para o mundo, porque elas, na mesma hora que elas estão indo, elas estão voltando. Elas vão contagiar as pessoas daquela energia que a gente acha boa e a gente vai ver um mundo melhor. E aí, fazer o que está no alcance seu, né? Porque às vezes a gente acha que a gente não é capaz. Mas a partir do momento que a gente faz o que está no alcance da gente, já é um grande passo, né, Chico? É isso aí. E assim, não ter medo do erro, gente. Nunca ter medo do erro. Porque se a gente não errar, a gente não aprende. Tem que se permitir errar. Ó, vamos falar de uma planta que eu gosto muito, ó. Deixa essa planta aqui eu chamo... Peraí. Ah, você conhece isso? Cidreirão? Não, alfavacão. Alfavacão, é. Tinha um nomeão, eu esqueci. Na Bahia, a turma chama isso aqui de quioiô cravo, porque ele tem um cheiro de cravo, né? Uhum. Se você... Não vai fazer eu comer esse aqui também, não. Não, né? Você não precisa. Mas pode, mas não precisa. É mais o cheiro. Você sabe o que dá para usar isso aqui? Dá para fazer chá para afecções respiratórias. Dá para colocar num doce, por exemplo, um doce de figo. Você coloca isso aqui, vai ficar uma delícia. Dá para você colocar no frango e dá para você colocar no peixe. Então ele é remédio, comida. De cozinhar ele. Põe ele antes de cozinhar ali, joga que nem uma erva fresca. Pode ser também, pode ser. No finzinho você coloca ali, né? Ou senão você, durante o cozimento, porque o peixe é muito rápido, então você coloca logo no início do peixe, né? Isso aqui dá um sabor delicioso, gente. Muito bom. As sementinhas também come? A sementinha não, eu... Só a folha mesmo. Se bem que às vezes quando eu tô com preguiça, ó, eu pego assim, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Uhum. Eu faço assim, ó. E aí você tá joga... com a semente aqui. Joga ah, também. Joga tipo um orégano. Tipo de um orégano, é. Ela é da família do orégano. Família do orégano, o manjericão é da família. Quando começou esse negócio de comer folha do mato? Quem falou? Punks. Você já nasceu tá comendo. Eu? Não, é o seguinte, cara. Azedinha eu tenho certeza que você comia quando era criança, né? Mas. Você sabe que não? Não. Você sabe quando que começou? Eu morava em São José dos Campos. Vamos pra lá um pouquinho, vamos no sol porque a gente precisa suar. Uhum. Eu tava São morando José dos Campos. Em São José dos Campos.
E eu já tinha sido expulso de 3 faculdades porque elas não gostaram de mim, nem eu delas. Mas o que, que você fez para elas não gostarem? Eu fui eu mesmo, simplesmente. Ela falou, não, desse jeito aí você pode ir embora. Eu não fiz nada, cara, mas era horrível aquilo. Expulso? Sabe? Não, na verdade eu que saí fora, não estou falando brincadeira. Assim, eu fiz, tentei agronomia, artes plásticas e arquitetura. E assim, aquele, eu percebi que esse caminho ia me adoecer, né? Então eu caí fora antes de adoecer. Aí eu fui ser garçom, fui fazer outras coisas. E aí chegou uma hora que eu voltei para casa dos meus pais. E quando eu estava na casa dos meus pais, eu descobri uma receita de licor. E aí eu comecei a fazer licores, né? E nessa, eu vou te contar uma história meio, você vai achar que é meio do Arco da Velha, mas assim, eu sonhei com a receita de um xarope. Pra tosse. E o xarope era com poejo, mel, agrião, guaco, própolis e tinha alfavacão também. Então, eu precisava saber onde que eu achava essas plantas. E tinha uma moça que trabalhava em casa que me falou assim, não, a gente vai andando pela cidade e eu vou te mostrando. Era no tempo que os muros eram baixinhos. Então dava para ver os jardins das casas, né? Então a gente via o jardim, conversava e tal, depois pedia muda para a pessoa e eu plantei no jardim. Não pode ser arrancada. Eu já ouvi falar que ela não é mais difícil de nascer quando é arrancada. É, tem uma história assim, tem umas... né? Mas então, eu fui aprendendo todas essas coisas. E aí esse mundo foi se mostrando para mim, né? Porque as plantas, parece que elas se apresentam para você, entendeu? Uma vez que eu descobri que dava para tirar uma essência, um princípio ativo de uma planta, eu fui conversando com as pessoas, né? Quem que eu fui conversando? Com as pessoas da roça. Da roça. Não necessariamente os mais velhos, mas as pessoas que viram isso na infância e que tinham isso como hábito, né? Em vez de ir na farmácia, faz um chazinho em casa. Até porque morava longe, pô, você vai andar 10 quilômetros para tomar um remédio, faz aqui um chazinho de erva cidreira, de hortelã, de sabugueiro e cura, né? E aí eu fui descobrindo esse mundo. Que na verdade, esse vento, tudo bem? Eu acho que sim. Tomara que sim, né? Eu fui descobrindo esse mundo e descobri que as pessoas comiam, por exemplo, cadê aqui, ó? Vamos ver se tem aqui. Essa planta maravilhosa aqui, que chama-se caruru, tá vendo? Caruru. O caruru. Daí você descobre o caruru, depois você descobre a taioba. Daí depois você descobre a serralha. É assim. Essa é a serralha. Essa é a serralha. É uma coisa meio que automática, sabe? Depois você conversa com a outra, que é mãe de não sei quantos filhos, que ela já teve que usar o gervão. Esse aí, ela me recomendou para a coisa do fígado. Mas o pessoal gosta muito para aparelho respiratório também. Essa é a mesma do gambá ou não? Gambá? Que tem fedor? Não, tem um que parece que é parecido com essa aqui, que já se chama de gambá. Ah, não conheço. Essa aqui dá uma florzinha roxa. Acho que não tá agora. Ah, não, tem tá. Aqui. Tem aqui, ó. Eu acho que é. Lá no meu lado lá, acho que eu chamo ela de gambá. Gambá, cara? Olha que louco, ó. Só se não for a mesma. Eu não sei se é ou não. E essa aqui, ó. É o picão. Essa todo mundo conhece, picão. Né? Isso aqui é o... Isso aqui é pra icterícia. Isso aqui é meu terror. Por quê? Pra me limpar minhas calças. Quando eu vou na chácara. Mas você sabe uma coisa? As plantas, quando elas nascem perto da casa da gente, é porque... A gente está precisando dela. É delas. Elas estão ali falando assim, ó, coma-me, toma-me, prepare-me. E assim então a gente vai lá e corta elas, eu entendeu? Eu devo estar com muita icterícia, muito não sei o quê. Não, seu fígado talvez. Meu fígado deve estar. Pode ser. E ela não é só boa para o fígado, ela é boa para um monte de coisa. Ela parece que tem... Até para diabetes ela é boa. Ó. Isso aqui é um tipo de uma serralha, que eu não sei se é chifre de veado ou alguma coisa. E você vai nas suas pautas e você vai trazendo e plantando aqui. As minhas pautas é os lugares que eu vou filmar. Isso aí que é termo técnico dele. Na verdade não, cara, porque eu já tenho as plantas aqui, porque eu ando com elas há muito tempo. Aliás, isso é uma coisa interessante. Quando eu vou mudar de casa, a primeira coisa que eu levo na mudança são as plantas. As punks ou não? Todas elas. Todas elas. Porque aqui tem chazinho, ó. Aqui tem uma que o pessoal... não conhece muito bem, sempre estão me perguntando o que, que é isso aqui. Isso aqui é o tal do piracá. Isso aqui, gente, é um anti-inflamatório.
Quando você... A folha dela original não é assim não, né? Ela tá picadinha. Ela tá furada por causa de bicho, né? Uhum. Ela não é assim não. Ah, e ela tá com flor aqui, ó. O piracá tá com flor, eu vou mostrar. A flor. A flor do piracá. Tá meio, já tá no fim, né? Essa aqui. Uhum. Essa aqui, ó. Essa aqui, você tá conseguindo pegar? Tá. Então, isso aqui o pessoal da roça conhece muito. E essas plantas, se eu não tiver elas, cara... Outro dia eu fiquei doente, eu não tinha essas plantas. Eu não queria comprar remédio de farmácia, eu não tomei, daí eu fiquei pior, porque não foi nem por um nem por outro, né? Mas só de estar na minha casa já me faz bem, porque eu sei que elas estão ali do lado para me ajudar. Na hora que você precisar, tá ali. Na hora que, que eu precisar, elas estão ali, exatamente. E aí tem os temperos, né? Aqui, ó. Esse alecrim. Aqui, alecrim, que é maravilhoso também. Esse aí diz que é bom até para depressão, esse alecrim. Cheiroso, hein? É muito bom, cara. Eu vou falar uma coisa, eu não acreditava em aromaterapia. Eu achava que era coisa muito de nova era, muito natureba. Mas quando eu ganhei dois frasquinhos de essência de... Uma de alecrim, outra de alfazema. Você conhece alfazema? Ah, eu vou mostrar para você. Alfazema é uma que parece com o... Olha aqui. Tem uma planta que parece com ela, não tem? Olha o cheiro disso aqui, gente. Ó. Lavanda? Lavanda. Essa é a mesma? Então, eles, tem gente que fala que é a mesma, tem gente que fala que elas são parentes, né? Mas assim, teve momentos da minha vida que eu não estava legal e que eu pegava esse frasquinho. Mas parece que não está com cheiro de lavanda, não. Aperta bem. Já acho que você o cheiro não é diferente. É? Não é cheiro de lavanda? Então. Eu acho que não. Acho que deve ser alfazema mesmo isso aqui. Então, eu não sei se elas são as mesmas, mas para mim elas são... O cheiro é bem parecido. É. Ok? Bem refrescante. Vamos para o outro canteiro lá, Pedro? Vamos. Eu já vi que nós... Aqui é canteiro e lá embaixo é a horta. Não, lá embaixo é uma rocinha. Rocinha de abroba. Abroba. Viu, Leo? Abroba. Então, gente, aqui eu plantei um raminho desse hortelã aqui. E ele tomou. E ele tomou, gente. Ficou... E aí eu deixo, não, porque você vê, ele forma uma curva aqui bonita, né? Virou um jardim, né? Na verdade era lá o canteiro, era aqui, ó. Mas ele vai andando. Ele vem andando, né? Porque o hortelã, ele tem aquela coisa igual ao bambu. Ele vai andando debaixo da terra e vai brotando. E ele não morre. Ele passa o inverno debaixo da terra, porque aqui faz frio. E aí quando vem o calor e a chuva, ele aparece. Isso aqui a gente já mostrou, é aquele nosso amigo lá. Opa! Capuchinha. Capuchinha, gente. Essa planta aqui ela é maravilhosa. Vamos mostrar a florzinha, ó. Você já comeu capuchinha? Não. Nunca comeu capuchinha. Vai perder a virgindade hoje, então. Faça a flor? Come tudo, filho. Não, é a flor que come? É tudo. Coma toda ela. Cheiro de, gosto de agrião, não é? Não sei. Não sabe? Nunca comeu. Você já comeu agrião? Então era isso, por isso que não sabe que tem gosto de agrião. Mas ela tem um leve ardidinho. Tem um leve ardidinho. E você pode usar as folhas e numa salada. E as flores são para enfeitar e para comer. E tem também uma sementinha que está aqui. Vamos ver se eu acho alguma aqui já. Eu acho que não tem ainda porque esse pé está novo. E as sementinhas você faz como cardamomo, tá? Aqui, ó. Achou? É isso aqui mesmo, cara, ó. Ela tá pequenininha, ela fica maior. Você coloca uma sementinha de mamona, uma, né? É, uma conserva de vinagre você faz. Com vinagre. Aqui vocês não estão vendo, mas tem um repolho ali, tem inhame. Ele está crescendo ali tranquilo. Tem cebolinha. Isso aqui é uma serralha perene que não morre, né? Então tá cheio de coisas aí, ó. Tem que não morre com a seca. Ela não, ela nunca não morre. Tem um ciclo. Ela não tem um ciclo. Ela sempre, se você regar ela, ela vai te dar folha o ano inteiro, entendeu? Tem mais coisa aí, tem pé de tomate, ali tem mamona, aqui tem um pé de limão. Ah, e tem essa aqui legal também, eu vou mostrar para você. Ó. Vem cá que você vai gostar dessa planta aqui. Acho que você vai curtir o... Cheira o cheiro disso aqui, amassa ela. Amassa e cheira agora. Anis, né? Cheiro de anis. Não sei. Ah! Mas como que chama? Eu não sei o cheiro. Isso aqui é um tipo... Às vezes é cheiro de anis, mas eu não sei o cheiro do anis. Você nunca comeu uma bala de anis? Não. Chá de erva doce?
Não lembro. Ai, Lucas. Eu vou te jogar uma água aqui pra ver se você acorda, filho. Pô, então você aprenda. Eu não sou o cara do chá. Você não é grilo, ainda, bicho grilo igual não, eu, né? Ainda não. Então, esse aqui é um tipo de alfavaca que tem esse sabor de anis. Ela é ótimo digestivo. Você comeu demais, você toma um chá desse negócio aí. Certo? Certo. Bom. Então, ó, tomatinho ali, ó. Tomatinho tá vindo aqui, ó. Aquele ali, não, tem ele já, não já tem? Já tem? Não, mas ele tá verde, não tá? É, mas tem um fruto. Mostra aí pra nós aí. Tem dois tomatinhos, não, tem um monte de caixinha de tomatinho. Ah, olha aqui, ó, vamos mostrar pra você a flor daquele negócio que eu falei. Deixa eu chegar ali, ó, da zedoária. Zedoária. Você vai ter que chegar aqui perto, né, pra mostrar. Olha que flor linda, cara. Olha que maravilhosa que ela é, tá vendo? Uhum. Você tá ficando bem na ação. Aí. Chama zedoária. Zedoária. Ela é parente do gengibre e do açafrão. Ela é mais azedo, mais amarga? É uma coisa assim? Ela é um pouco mais amarga, é verdade. Né? É. Vocês viram que flor linda? E ela é boa para problemas digestivos, essa aí. E eu acho que ela também é anti-inflamatória, igual o açafrão, igual o gengibre. Aqui é aquele coentro perene. Vocês conhecem, ó? Mesma coisa coentrão. Do... É um coentrão. E ele é a mesma coisa do outro. Se regar, ele nunca para de dar. Nunca para, é verdade. É. E aqui tem aquela cebolinha chata, que é o alho de pobre ou nirá. O japonês chama de nirá. E ele dá aquele tubérculozinho também ou não? Ele dá, mas você não vai tirar, né? Não, mas ele tem. Ele tem um tubérculinho, mas é muito pequenininho, cara. Que consome só a folhinha dele. Consome só a folha. Você sentiu como ela tem um cheirinho de alho? De alho. É bem gostoso. Né? Ali é outro pé de limão. Aqui é outro pé de limão que eu espero que vai ficar para os futuros moradores da casa. E você tem planos, Chico? Plano de saúde? Não. Que porque que você assim, você estava falando de sair daqui do país. Não, na verdade, eu tenho ideias, né? Uhum. Mas plano mesmo eu não tenho, cara. Porque os planos, a vida vai mudando, né? Um dia para o outro. E assim, eu tenho um sonho, de repente, um dia, se eu puder sair do país, tudo bem. Meu pezinho de pipi. Quase que pisei na cabeça dele. E aí eu acho que... Você tem vontade de ir para onde? Ah, às vezes eu penso de ir para Portugal. Eu penso... Por causa da língua. Não, mais fácil. Porque a gente veio de lá muito, a nossa uhum. língua veio... Por causa que a língua veio de lá. Né? Mas assim, então tem muitas tradições, costumes, coisas que a gente faz aqui... Que é de lá. Que a gente... Né, pensa que é daqui, né? Mas é de lá. Tem muitas festas populares, muitos santos. Às vezes aqui a gente já mudou tudo, né? Também. Ou a gente conservou de um jeito que era antigamente aqui e lá já mudou. Tem isso também. Ah. Tem essas coisas aí. Mas você perguntou de plano, cara. O meu plano é viver o momento presente o máximo possível que eu conseguir, cara. Porque se eu conseguir isso, já tá muito bom. Se a gente fica pensando muito como que poderia ser, como que eu gostaria de ser, tudo bem, é um sonho. Mas sem perder o pé aqui, ó, nesse momento aqui que a gente vive. Falar nisso, esse momento está mostrando manjericão. Manjericão. É um tipo de manjericão esse. Essa turma gosta de colocar ele no macarrão. É bom, é. Fazer as o pesto. Massas, pesto. Molho pesto. Ó, isso aqui é a pimenta cambuci, ó. Vem aqui, moça. Ela já tá quase formando, ó. Pimenta cambuci, olha que bonitinha. Bonitinha mesmo. É. Ela vai crescer. Ela tem que mudar de cor pra colher igual as outras? Não, ou não? Ela pode ficar verde. Ela fica um pouco menor. Do punho? Um pouco menor que um punho, né? Isso aqui eu plantei várias plantas. Vocês veem que as minhas plantas é tudo misturada uma com a outra, né? Ó o vento, Chico. Você falou que hoje ia fazer calor. Mas olha o calor que tá, bicho. Tá não calor. Tá tão quente assim, não. Por causa do vento. Se não tivesse esse vento, bicho, nossa. Nós estamos em São Francisco Xavier. Estamos. Aqui nós estamos a 900 e poucos metros de altitude. Serra da Mantiqueira. Num dia quente, fora do normal. Fora do normal? É, aqui tá muito quente. Porque aqui é normal, é frio. Não, aqui é um pouco mais fresco que isso. Hoje de manhã eu tava falando para você. Tava quente, eu já percebi que o dia... Isso aí é a frente fria que tá entrando. Então fica esse eu tempo acho que assim. Eu moro num forno, então. Você mora num forno, com certeza. Eu tava falando, ó, as plantas na natureza, elas são misturadas, né? Então,
eu procuro copiar a natureza. Se você plantar planta só de uma qualidade, na hora que o bicho chegar, vai comer tudo. Der variedade para o bicho, ele vai escolher uma ou outra, né? Eu vi que alguns repolhos seus estão comidos pelas formigas. Ah, estão mesmo. Porque também, eu viajei, né, gente? Eu fiquei quase 20 dias fora, fiquei lá em Socorro. E as plantas sofreram. Tinha uma amiga minha regando aqui, mas tem um certo manejo no regar e no arrancar mato. Se você deixa o mato tomar a planta, ela vai sofrer depois para ela voltar, né? Então, assim, as plantas não estão como eu gostaria. Ó, e aqui tem pimenta biquinho, gente, ó. Essa é gostosa também, né? É boa. Quer comer? Tenho um primo meu que come ela desse jeito aí, ó. Eu como também, mas outro dia eu fui comer uma lá em Bueno Brandão, numa pousada que a gente estava. Bicho, ela é igual uma pimenta cucumari, muito forte. Mas você sabe por quê? Porque ela cruza com outra, né? É isso, né? A abelha sentou na outra e sentou nela, porque ela original não é, não. Ela não é, não. E esse aqui é o que a dona Mitsuko me deu. Shiso, é um tempero japonês. Ele tinha morrido aí, mas que nem eu falei para você, outras plantas. A sementinha, ela fica... Dormindo. Fica dormindo, exatamente. Aí quando você mexe na terra, ela brota e ela volta. Eu tô deixando ela aí porque se eu mudar de lugar, a formiga vai comer. Ah, então. Porque ela enfraquece. Ela vai sofrer. Ela vai sofrer. E as formigas só comem as plantas que estão sofrendo, bicho. Se a planta estiver saudável, a formiga não vai. Você tá aqui há quanto tempo nessa casa, Chico? Eu não sei se é 4 anos. Vai dar 4 anos. O que te fez escolher aqui? Então, aqui, quando eu cheguei nessa casa, ela estava nas paredes e no telhado. Não tinha mais nada. Eu sim, cheguei aqui, eu com a Adriana, a gente... Nossa, que lugar bom. Já, energia boa. Tinha vista, porque não tinha nenhuma dessas árvores, não tinha nenhuma dessas plantas. Então, eu nunca morei num lugar que tem uma vista tão aberta quanto essa. E acho que o meu espírito estava pedindo um lugar com vista, sabe? E então, a casa, a gente entrou na casa, ela era luminosa, né? As pessoas, os donos da casa, maravilhosos. A Ellen e o Fabiano, duas pessoas lindas, assim, que a gente gostou deles logo de cara. E que sempre me trataram maravilhosamente bem. Então, assim, essas coisas... Influenciaram. Influencia, tem importância, sabe? O pedreiro que estava fazendo aí, o B.O. e o seu livro, também pessoas ótimas. E o Fabiano, dono da casa, que não estava pronto ainda, ele deixou dar palpite. Na verdade, ele pedia. O que, que você acha de fazer isso, isso e aquilo? Eu falei, nossa, mas que legal. Não, porque você que vai morar. Eu falei, putz, olha que joia. Né? O cara, eu nem... Eu estava começando a pagar o aluguel para ele e ele já abriu para mim desse jeito. Então a gente fez uma suíte no quarto que não tinha, só tinha um banheiro na casa. Então a gente pediu para fazer mais um, né? A cozinha eu botei do meu jeito, a pia com duas cubas, que... São coisas mínimas, assim, mas que influencia no seu dia a dia depois, né? E eu acho que isso, no fato da gente ter se dado tão bem com o Fabiano e com a Ellen, e eu gosto tanto deles que eu me emociono quando eu falo, porque eles são muito boas, pessoas muito boas, sabe? E é por causa deles que eu tô aqui também, porque eles proporcionaram eu fazer esse lugar ser gostoso para mim, né? Isso para mim é inteligência, chama-se inteligência. Eles arrumaram um inquilino bom que eles não querem que vá embora. Você vê que legal? É bom para todo mundo. Tem razão. Ah, os repolhos estão horrorosos aqui, coitados. É, estão sofridos. Porque eles estão sofridos, por quê? Opa! O que aconteceu aqui, né? A terra não estava tão boa. E aqui tem um formigueiro que eu não descobri onde que é ainda. Então a formiga come um pouco, nós comemos outro pouco. Mas olha, gente, essa folha do repolho, se você refogar, ela não é igual couve. Mas ela é tão gostosa quanto, né? E a quantidade de repolho que você plantou aí é um pouco para você e um pouco para as formigas. No fim porque acaba... você não vai dar conta de comer isso tudo de repolho, né? Não vou, não vou. Nem se você quisesse comer só repolho. De jeito nenhum, é. E ó, aqui ó, eu já plantei banana, tá vendo? Todos esses pés de banana que tem aí, foi a Penha e o João que me deram lá de Brasópolis. E eu plantei e já colhi vários cachos, ó. Esse aqui é o próximo que eu vou colher, ó. Essa aí é aquela banana nanica? É nanica, essa é banana nanica, é. Isso mesmo. E aqui, isso aqui é da última vez que eu cheguei aqui em casa, que eu voltei de Socorro, já estou plantando mais alface, né? Esterco de gado. Esterco aqui tem bastante, né? Eu pego tudo na redondeza aqui. Isso é importante quando você vai escolher um lugar, você me perguntou, né?
Eu já vi essa possibilidade, eu falei, nossa, então tem esterco aqui do lado, tem água em abundância, tem uma vista boa, tem os vizinhos e os proprietários maravilhosos. E eu me sinto bem dentro da casa. São essas coisas que você tem que escolher. E também a proximidade da cidade. É, aqui, a Adriana queria um lugar que não fosse longe da cidade, porque ela não tem prática de andar na terra, né? Então, a gente ficou, estamos aqui a 3 quilômetros da cidade, só tem 2,5 de terra para andar. Essa casa apareceu para nós, num valor que dava para a gente pagar, né? Não tinha móveis, eu botei os meus móveis assim, a gente foi num lugar de móveis usados e mandei fazer uns negócios de cozinha e estamos vivendo super bem. Quer dizer, eu, né? Agora sou eu. Agora só você, agora, né? E os meus amigos que vêm me visitar, né? É isso aí. Aqui tem que regar bastante, cara, porque a terra está bem seca e ela está sem cobertura, né? Senão podia só jogar uma aguinha. Senão podia ser pouca água, é. Aqui é o maracujá daquele... Doce. O maracujá doce, é. Aqui tem uma semente de feijão de corda. Eu vou jogando, cara. Feijão guandu aí na sua frente. Esse aqui é feijão guandu, que tá com... Você já aprendeu, hein? Florzinha eu conheço. O feijão guandu, gente, é um ótimo regenerador de terra, porque ele vai buscar nutrientes lá embaixo e traz para a superfície, né? Então vocês... Ele é crescimento rápido. Tem uma represa ali embaixo, é do proprietário? Aqui é do proprietário, é. Dá peixe, viu? Você já pescou, não? Eu não sou da pesca, né, filho? Não. Você gosta, né? Eu já gostei muito. Porque eu acho que não pesca... Tem muito tempo. É gente que tem mais paciência. É, né? E eu não tenho muita paciência de ficar esperando peixe lá e... Eu prefiro ficar vendo vídeo na Netflix. Você prefere assistir Chico Abelha? Não, eu não assisto Chico Abelha. Eu já faço Chico Abelha, eu vou ficar assistindo. A Luz é muito engraçado, porque a Luz, ela assiste os vídeos porque ela dá risada dela mesma, das coisas que ela fala, ela entendeu? Faz. E eu falo, ah, não, eu não consigo ficar vendo meu vídeo de novo, só se eu precisar ver para apagar alguma coisa ou ver alguma coisa. Sabe qual que eu costumo assistir várias canal? Vezes? Canal? Ah. Não. Qual vídeo meu que eu assisto várias vezes? Qual? É o Quando Eu Acerto. Ah, e aí você quer ver, ó. O que que eu fiz de tão bom que fez a galera? Ah, você quer entender por que que o vídeo bombou? Por que que o vídeo foi bom? Você consegue, não? Não. Você chuta, né? Tenta entender. Você sabe por que que eu tava olhando seu pé, filho? Ah. Porque aí tem formiga, de repente você passou repelente, mas... Não, mas eu tô descalço aqui. Então, por isso que eu tô te falando. Não, mas é só lavar pé que é perigosa, né? Essa aqui mas não é essa lava-pé, é lavar pé? É? Lógico que é, meu. É porque elas devem estar lá embaixo, porque está muito calor, filho. Não é não. Isso aqui é lavapé, filho. Eu já sei, porque eu já me coisei aí. Então elas estão lá embaixo, porque elas estão com muito calor, não é possível. Ou senão elas saíram daí. É, ou então elas me pouparam. Cara, esse menino tem uma estrela muito forte protetora dele, porque eu estava 6 meses querendo instalar o microfone, não dava certo. Quando ele veio aqui, na primeira já instalou, ele já me ensinou tudo. Eu acho que ele tem um santo muito forte aí. Meu santo me levou longe ontem, né? É. Vindo pra cá, nossa, você falou que fez eu dar uma volta. Ele fez uma volta, ele saiu da estrada de asfalto, foi parar na represa do Jaguari, perto de Santa Isabel e Garatá, e chegou aqui no horário. É. E ele ainda falou, não, eu fui pra Delfim Moreira, passei em Delfim Moreira. Eu falei, você tá louco, tem certeza, cara, que eu passei, e não ele, dentro ele da tem cidade. Certeza, gente, eu não acredito. Sabe quando tem as lojas com o nome da cidade? Mas é saudade do cara que veio de lá e botou o nome da loja, filho. Só pode só ser. Se for. Não pode. Delfim Moreira tá do outro lado. Tipo assim, Máquinas Delfim. Sabe? Tipo assim, antes eu vejo a placa Delfim Moreira. Depois eu vejo Máquinas Você Delfim. Você viu a placa do quê? Do carro? Não, eu vi uma loja escrito isso. Alguma coisa Delfim. Não era Baterias Delfai? Não. Esse cara é de peixes. Cuidado não com o que ele fala, viu? Ele é meio doido. Não era, não. Ó, aqui tem mais tomatinho. Ó, uma batata doce nascendo aqui, ó. Aqui é a sua compostata, batata doce. É batata doce aqui. Compostagem. E aqui mais coentro e aqui é a composteira. A minha composteira é uma composteira bem sem vergonha, gente. Eu vou colocando esterco, colocando resto de cozinha, colocando cacho de folha de bananeira cortado da grama. E galinho de madeira, porque a madeira é boa para fazer uma compostagem mais nutritiva, né? E vou regando. É importante você sempre colocar água na composteira, né? E assim, não façam do lado de árvore, porque a árvore vai roubar tudo a nutriente da coisa. Se você puder fazer num lugar onde que não tem... É um pezinho tranquilo de mamona, né? Que tá virando uma árvore. A mamona já morreu, ó. Ela tá seca, agora que eu tô vendo.
Vai virar lenha já já. E ela deve ser boa para queimar, né? Para acender fogo, pra acender, né? É, para queimar. É o e essa leirinha aqui, que é isso aqui? Não, isso aqui é porque isso aqui é, tá vendo isso aqui? Batata doce? Não. Isso aqui é boldinho. Boldinho. Tapete de Oxalá ou boldo. Isso aqui, ele tava tomando aqui essa região. Aí você tirou. E como, o que aconteceu? A minha horta, de verdade, era lá embaixo. Uhum. Mas aí, o que aconteceu? Os cachorros e as vacas estavam invadindo. Como aqui tem o alambrado, eu trouxe a horta aqui para cima. E lá embaixo eu deixei as abóboras só. Mas elas tentam comer aqui com alambrado e tudo? O cachorro, tá vendo esses bambu aqui, ó? Uhum. O cachorro passou por debaixo do alambrado e veio comer o resto da minha compostagem aqui, que só tem fruta e legumes. Nossa, você coitado. Acredita? É, então, não sei que raio que é isso, mas ele... Aí eu tive que botar esses bambu porque o cachorro arrebentou o alambrado. E essa tela aí não é fraca não, bicho. Não. Bom, aqui tem a urtiga, gente. Você conhece a urtiga? Não vou nem chegar perto. Não, pode chegar, não faz nada. Aham. Uhum. Eu já tô coçando, só de você pôr a mão. É, olha. Não, eu não vou querer pegar não, nem comer. Isso aqui é uma planta muito importante, gente. Ah. Isso aqui, ela é ótima. Antioxidante. Deixa eu ver se eu mostro os pelinhos dela aqui. Mostra, dá pra ver. Você consegue mostrar. Não precisa pegar não, que você vai ficar com dó de você, coitadinho. Dá pra vocês verem aí os pelinhos. Você tá vendo? Eu acho que dá pra ver. Deixa eu tirar do modo cinema. Pronto. Agora sim dá pra ver os pelinhos. Tá dando? Tá. Ah, não precisa ver, eu não vou conseguir ver sem óculos. E aí, o que ela faz? Isso aqui, gente, é comida. É assim, tem muito nutriente aqui. Pessoas anêmicas, mulher que perde muito sangue, quando você tá de convalescença, toma sopa de urtiga, gente. Isso aqui faz bem pra saúde. Você vai comer? Não, eu não vou comer. Ah, tá. Eu ia comer, mas não vou. Então eu vou dar um maior exemplo para as crianças. Porque Por eu já vi alguém fazer, ele me ensinou, mas eu não vou fazer agora que eu estou com as duas mãos ocupadas. E essa aqui é uma orquídea? É uma orquídea de terra. Uma orquídea de terra. Ó, oh, que bonitinha. Orquídea bambu eles chamam. A da grandona. Planta no chão mesmo. Planta no chão, ela sai. Se você quiser muda, ó, eu te dou. Você pode levar, ó. Leva para a Mariane lá. Esse aqui é uma muda. Ai, Mariane, estou te dando trabalho. Eu sei que vocês moram no apartamento. Eu vou fazer ela plantar. É, então tá dado. Aqui é capim santo, erva cidreira. E aqui é. Ah, então tem uma planta mais. Eu tenho que pôr ela na água para até a hora que eu Não, for plantar, você pode levar, isso aí não morre não. Tá. Você quer? Deixa aqui no meu bolso da minha calça. Não, eu tô em que bolso aqui. É de boa? Ó, isso aqui, vou te mostrar uma outra planta, ó. Isso aqui chama-se colônia. Olha que cheiro gostoso, gente. Ela dá uma flor linda. Cheirosa mesmo. Não tem um cheiro de louro? Aham. Uhum. Então, tempero, né? É aquela planta, essa aqui, ó. Parece uma bananeirinha. Isso, é, parece uma bananeirinha. E ela é ótima porque ela fecha também, ela não precisa de cuidado, ela não morre. E você pode usar como, diz que é antidepressivo também, a turma toma fazer banho antidepressivo. E você fica cheiroso, né? E eu boto no feijão. É tipo um chá, faz com ela e toma banho. E eu boto no feijão isso aí. Eu botei na sua sopa ontem, que você tomou. Eu senti o cheiro. Quando você chegou aqui. Tá bom. Mas lá... bota, come a folha também? Não, eu não como porque ela é dura. Tira. É muito fibrento, você tira depois, é. É como se eu tivesse... Dentro de um sonho. Dentro de um ele filme que eu assisti, né? Ele acordou hoje de manhã e não sabia onde estava. As vacas. A vaca. Eu não sei nem por onde a gente vai, vamos descer não, lá então. Não, nós vamos lá agora lá embaixo. Agora é aqui, né? É, a grama já está precisando cortar, vou precisar chamar o Valdomiro e o Alexandrina aqui para me ajudar. Mas eu não sei se eles vêm, não. Eles moram aqui pertinho, né? Ou não? É, 30 quilômetros daqui. Ah, então não é tão ó, pertinho, vem cá não. Essa planta aqui, ó. Ah, a formigueira aí, ó. Esse aqui é, né, a coisa. Isso aqui é o tal do limonelo, limoneto. Veja que cheiro gostoso que tem. Diz que tem as mesmas propriedades. Não é gostoso? Esse tem cheiro de bala. É isso que ele consegue relacionar. É, bala. Bala. Bala de menta. Tá bom, é. De limão, pode não ser. Sei. Eu deixo você pensar que é bala. Mas tem um cheiro cítrico, não tem? Tem, tanto que chama limonelo, né? Tem mesmo. Aqui é o hortinho. Eu tô tentando lembrar, sabe? Tá parecendo aquelas balas de... Como chama aquela balinha? Paulistinha.
É uma balinha verde que é... Verde? Não, não é verde não. Bala de goma. Bala de goma, pode ser. Tem um cheirinho de bala de goma. Eu não sei se eles fizeram uma essência artificial ou eles pegam disso aí. Eu acho que eles fazem artificial isso aí. É. Imagina. Aqui tem um pé de pimenta cumari, que vai estar dando... Tô dando... Aqui tem um pé de... Como fala? Jurubeba. A cumari foi o passarinho que plantou você? Com certeza foi o passarinho. Não foi você não. Não fui eu, né? Ele fez uma escada de terra. Eu fiz uma escada de terra, é. Ah, e aqui tem tomate de árvore também. Aqui tem um tower do tomate de árvore. Ele dá aí. Assim, ele não é maravilhoso, porque eu não cuido muito dele. Não é igual o tomate normal, não? Não, ele é igual um comprido, assim. Não sei se você já viu. Bom, e aqui, ó, vai nascendo inhame. Esse aqui eu plantei, essas abóboras são plantadas, né? Eu fiz o canteiro, botei esterco, botei um pouco de cinza do fogão de lenha. E, na verdade, eu nem precisaria regar, porque a abóbora se dá bem, assim, com um pouco de seca, né? Mas se eu regar, ela vai mais depressa. E aí a gente tá aqui, tem assunto para conversar também. Tamanho da árvore, hein? Que aquilo ali é o alfavacão? Aça-peixe. Aça-peixe. Já ouviu falar? Aça-peixe, não? Ou aça-peixe? Então, ou tanto faz. É aça-peixe, só que a turma fala sar-peixe, né? Sar-peixe. Sar-peixe. Não sei a origem do nome, não sei. Já me falaram que assim, ele é um galinho que tem em todo lugar, então você, quando você pega peixe no ribeirão, você quer... Uma fieira. É, uma fieira, não, mas eu pensava que ele... Você bota ele no pauzinho assim e bota em cima do fogo, e ele não queima porque ele é verde. Entendeu? Você pensava isso, ou eu não é sei isso? Se, não, não sei, porque tem várias você histórias. Assar o peixe. É passar o peixe na fogueira, é. Não, eu acho que deve ser mais aquele lance de colocar a fieira. É, mas e o assar? Vai para onde? Assar peixe. É, e aqui tem as minhas abóboras. Olha, vai nascendo tomate, a gente deixa, né? Vai nascendo caruru, a gente deixa tudo. Ah, isso aqui é a taioba que você queria comer no almoço, ó. Ela tá novinha, ela né? Ela tá começando agora. Já comeu agora. As folhas dela tudo. É porque aqui, gente, faz frio. Faz muito frio. Então, no inverno, as folhas da taioba desaparecem, né? E agora que ela vem de novo, assim. Quando começa a chuvarada, ela fica muito contente. Isso aqui, ó, que acontece? Chega uma hora que eu não dou conta mais de limpar o mato e aí as abóboras vai dando, vai espalhando. E quando chega em janeiro, fevereiro, março, abril, até meio de junho, eu tenho abóbora. Porque elas vão dando aí. Aquele mamãozinho ali... Nossa, a gente tem que colher ele. Ou vai deixar pro passarinho? Não sei, se quiser comer a gente come, porque ele é diferente, viu? Tem um pé de embaúba aqui. Ou ele conhece, hein? É embaúba? Embaúba, é. Embaúba. Chico, eu tô com vontade de pescar com você naquela represa ali, ó. Não, o que a gente pode fazer é hoje à noite escutar as sapos e as rãs. Meditar ao som do sapo e da rã. Pescar, eu não sei não. Por que você não sabe? Porque você primeiro não tem que eu paciência? Não tenho nem vara. Vou ter que arrumar uma vara. Como que eu vou fazer? Mas seus vizinhos devem ter, ué. Ai. Quem tem é o seu Olívio, que vinha pescar com a Margarida. Ele vinha pescar aqui quando eles estavam juntos, né? Talvez o Fabiano tenha também. Ah, mas você não vai me dar esse encargo hoje, né? Não. Buscar vara de pescar. Não, não vou fazer isso. Se você quiser filmar a rã de noite, eu vou com toda certeza. Fico 3 horas lá, mas pescar... Pescar a nossa janta, ué. Não, a janta sobrou do almoço que você fez, maravilhoso aí. Esse menino sabe cozinhar, viu? Você tá bem, viu, Mariane? O rapaz é bom de cozinha todo mesmo. Todo dia. E ele cozinha com gosto. É. Ele parece que sabe mesmo. Diz que com 7 anos a mãe dele largava ele. Não, não é isso tudo não. 12 anos a mãe largava. E se ele não soubesse cozinhar, ele ia passar tem fome. Tem que comer a comida da minha irmã. Se eu não aprendesse a cozinhar. Ela pode vai escutar falar o vídeo? Pode falar, não vai ouvir não. Como é que é o nome dela mesmo? Lara. Ô Lara. Diz que ele não queria comer sua comida. Por então isso que eu aprendi a cozinhar. Aprendeu a fazer do jeito dele. Hoje ela cozinha bem, viu, Chico? Hoje ela cozinha bem? É, ela aprendeu. É a Lara de 13 anos que não era muito era de cozinheira. 13, é. O Lucas é muito diplomata, muito educado. Ele não vai querer ofender a irmã nunca. Não, hoje ela cozinha bem. É, na verdade você tem que agradecer ela, né? Porque logo de pequeno você já aprendeu a se virar, né? É, ó, lógico. É.
E aí, Lucas, vamos acabar esse vídeo? Tô encerrando esse vídeo aqui, ó. Do gordo e o magro? É. Paizão Chico Abelha indo embora. Filhão Lucas Lima, Pereira Lima, né? É, mandar um abração pro meu pai, seu João, sangue também, né? Seu João, fiquei sabendo que você nos segue, muito legal, e que você deu a dica pro seu filho para conhecer o meu canal. Obrigadão, viu? É, um abraço no meu coração. Saio daqui com o coração, sabendo que eu conheci ele pessoalmente. Tamo junto, cara. E que foi tudo muito legal, muito bem recebido. Não, cara, sei mais como agradecer. Comemos bem, né? Comemos bem. Lucas, eu só posso falar assim, que também foi um grande prazer conhecer você e que você é muito melhor ao vivo do que na internet. Valeu, valeu.